A Bélgica homenageia nesta quarta-feira as vítimas do ataque realizado na véspera em Liege. Três pessoas morreram, incluindo duas policiais. A investigação tenta esclarecer o percurso de Benjamin Herman, um delinquente de 31 anos que teria se radicalizado. Ele foi morto pela polícia depois de atacar agentes, abrir fogo e fazer uma refém. O Ministério Público classificou os atos como assassinato terrorista e tentativa de assassinato terrorista. Parmi ces premiers éléments figure le modus operandi. Entre esses primeiros elementos estão o modus operandi que o Estado Islâmico incentiva em vídeos na internet, que é atacar policiais com faca e depois roubar suas armas. O autor do ataque seria um belga nascido em 1987, fichado pela justiça desde que era menor de idade e que já havia sido condenado por roubo com violência e consumo de entorpecentes, entre outros crimes. Ele também é suspeito de ter matado uma pessoa na noite de segunda-feira. Herman tinha deixado a prisão por algumas horas depois de conseguir uma permissão penitenciária. A Procuradoria Federal examina agora se o criminoso atuou sozinho e busca determinar se suas motivações eram ou não terroristas.